Durante o programa desta quarta-feira, recebemos a reclamação da Maria José. Ela é moradora do Jardim Caviúna e está insatisfeita com a infestação de caramujos. A proliferação desses moluscos tem um aumento em épocas chuvosas e, devido aos riscos que ele pode trazer à saúde, o secretário de Meio Ambiente dá orientações sobre como eliminar. Não pegar esse animal com a mão, né? Que ele tem uma probabilidade de ter no muco dele, naquela gosma que ele carrega, um verme que se chama Angiostrongylus. Então, se a pessoa pegar, ou tá fumando, pegar aquele animal ali e passar no olho, pode ver cegueira na pessoa. Né? Então, se for manusear aquele bicho, tem que colocar luvas nas mãos, né? Catar, fazer um buraco, colocar dentro, colocar mesmo cal e tampar. Aí o sol vai eliminar, eles vão entrar em decomposição. Esse é o processo legal para fazer. Tem veneno, chama musculicida, chama um inseticida que mata o caramujo. Só que tem outros problemas. Né? O tipo, você passa no quintal, tá o caramujo, você passa, você mata o molusco do animal. Mas a casca, ou seja, o caramujo ali, a casca vai ficar. Vai dar outro problema, vai criar larva de mosquito da dengue, vai encher d'água de chuva, né? E um recipiente para criar muitos mosquitos da dengue. Então o certo é coletar esse molusco, fazer o buraco, põe a cal, enterrar e acabou o problema. Só que nós precisamos da colaboração dos moradores, que são muitos lugares. Nós fizemos no passado esse trabalho, né? Já algumas vezes. Teve sucesso, mas apareceu muito de novo, porque tem muito ovos. Então, quando chover muito, que eu estou falando, chover muito, as pessoas procuram catar isso aí com luva na mão, prato, alguma coisa, fazer um buraquinho, coloca lá, macera, coloca cal e tampa e acabou o problema. Paulo, e a Secretaria de Meio Ambiente tem alguma programação para voltar a fazer essas ações? Como que está? Olha, até então nós tínhamos uma programação, nós tínhamos uma parceria com a Sanetran, que fazia esse trabalho conosco, né, de catar animais. Mas estamos em falta de pessoas, mão de obra nesse momento. Então nós pedimos para a pessoa colaborar, que futuramente nós mesmos vamos fazer esse trabalho com a Sanetran. Só que esperamos que as pessoas colaborem com nós para o índice não aumentar desse animal. Até porque é um animal que rói tudo, né? Tudo que ele pega, ele rói, detona mesmo, né? Então tem que fazer esse trabalho, eles mesmos fazer para ajudar nós.